mundo espiritual e mundo material. Se alguém se interessa por religião e deseja compreendê-la a fundo, é indispensável conhecer a relação entre o mundo espiritual e o mundo material. Isso porque o alvo da fé são divindades, as quais são espíritos. Sendo que elas são invisíveis aos olhos humanos, querer apreender sua essência apenas por meio de teoria é tão fora de propósito quanto procurar peixe numa árvore. No entanto, posto que divindades e budas existem de fato, não há como negá-lo. Da mesma forma que teria sido difícil fazer com que os homens da era primitiva reconhecessem a existência do ar, evidentemente também é difícil fazer com que a maioria dos homens da era contemporânea reconheça o espírito. Em primeiro lugar, tentarei explicar de forma minuciosa a constituição do mundo espiritual, a vida de seus habitantes e outros aspectos. O ser humano é formado por dois elementos, o corpo físico e o corpo espiritual. Com a morte, os dois se separam e o espírito imediatamente entra no mundo espiritual, onde ali começa a sua vida. No momento da separação, o espírito das pessoas muito virtuosas sai pela testa. O espírito dos extremamente maldosos pela ponta dos dedos do pé e o das pessoas comuns pela religião umbilical. O budismo refere-se à morte com a expressão ir para nascer. Realmente, observando a partir do mundo espiritual, trata-se de nascer naquele mundo. Seguindo essa mesma lógica, os shintoístas usam a expressão retornar ao mundo espiritual. Existe ainda a expressão antes de nascer, que se refere ao período antes da morte. Como é dito desde antigamente, ao se tornar um habitante do mundo espiritual, o espírito primeiramente atravessa um rio e a seguir dirige-se ao fórum de Ema, que equivale a um tribunal do mundo material. Isso é verdadeiro, pois coincide com o que ouvi de muitos espíritos. Quando o espírito acaba de atravessar o rio, a cor de suas vestes se altera. As vestes dos que têm menos impurezas tornam-se brancas. Os tons de cores vão se tornando mais fortes de acordo com o peso das impurezas: amarelo, vermelho, azul ou preto. A cor lilás, no entanto, é reservada às vestes de divindades. No fórum do mundo espiritual, os trabalhos ficam sob a responsabilidade dos deuses da purificação e seus auxiliares procedem ao interrogatório do espírito para decidir sobre a sentença apropriada a cada um. Nessa ocasião, os muito virtuosos são conduzidos ao paraíso. Os extremamente perversos caem no inferno. As pessoas comuns vão para o plano intermediário, que no shintoísmo é chamado de encruzilhada de oito caminhos, e no budismo, cruzamento de seis caminhos. A maioria vai para este plano, onde passa por um aprimoramento cujo ponto principal é ouvir as orientações dos capelães, trabalho realizado pelos sacerdotes de cada religião. O aprimoramento tem duração máxima de mais ou menos 30 anos. Decorrido esse tempo, é determinado o local a que o espírito será destinado. Aqueles que conseguem se arrepender e se modificam vão para o paraíso, os demais para o inferno. O mundo espiritual é constituído de três planos. A cada um deles se subdivide em três, formando ao todo nove subplanos. O plano superior é o paraíso, o do meio é o plano intermediário, o inferior é o inferno. Como o mundo material equivale ao plano intermediário, a expressão búdica cruzamento de seis caminhos vem a ser os caminhos que levam aos três subplanos do paraíso e também aos três subplanos do inferno. Na encruzilhada de oito caminhos do shintoísmo, além desses seis caminhos do budismo, acrescentam-se um acima sob a denominação de paraíso superior e um abaixo chamado de fundo do inferno.
Explicando de forma simples como é o paraíso e o inferno, à medida que se sobe ao paraíso superior, mais intensos são a luz e o calor, e os espíritos, em sua maioria, vivem quase nus. Por essa razão, na maior parte das pinturas e esculturas de Budas, observamos o uso de poucas vestes. Ao contrário, à medida que se desce ao fundo do inferno, mais fracos são a luz e o calor. No ponto mais fundo, os espíritos vivem paralisados e em completas trevas. Portanto, mesmo os mais perversos, ao sofrerem nessa situação, não têm outra saída senão arrepender-se. Essa foi uma explicação extremamente simples. Talvez as pessoas da atualidade achem que o que estou dizendo é uma tolice. Todavia, trata-se de uma descrição baseada em pontos coincidentes entre levantamentos e pesquisas que fiz durante mais de 20 anos com inúmeros espíritos por intermédio de médiuns e de todos os meios possíveis. Dessa maneira, gostaria que procedessem à leitura, depositando plena confiança em mim. Eu acredito que o Gokugraku e o Inferno descritos por Buda Sakyamuni e a Divina Comédia de Dante Alighieri, 1265-1321, não são pura invenção. Pode-se praticamente deduzir para qual dos três planos vai o espírito, observando-se a face do morto. Os que não apresentam expressão de sofrimento e cuja pele permanece corada, como se ainda estivessem vivos, vão para o paraíso. Aqueles cuja expressão é de profunda tristeza e cuja pele se apresenta pálida ou amarelo-esverdeada, como ocorre com a maioria, vão para o plano intermediário. Os que ficam com uma expressão de profunda agonia e com a pele escura ou preto-azulada, vão logicamente para o inferno. Estas explanações têm por objetivo transmitir conhecimentos básicos sobre o mundo espiritual. Em outras oportunidades, voltarei a falar sobre diversos fenômenos espirituais constatados por intermédio de minha experiência, em 25 de agosto de 1949. Notas. Rio. Conhecido no budismo como rio Sanzu, que separa o mundo dos vivos do mundo dos mortos. Enma. Nome dado pelo budismo ao juiz do mundo espiritual, Enmadayo, que faz o julgamento dos espíritos após a morte. Deuses da purificação. Em japonês, Haraido no Kami. Segundo o shintoísmo, são quatro divindades responsáveis pela limpeza espiritual dos ambientes. Encruzilhada de oito caminhos. Conhecida em japonês como Ama no Yachimata, consta no livro sobre a história do Japão, Kojiki, como sendo local intermediário entre o mundo dos deuses e o mundo dos seres humanos. Cruzamento de seis caminhos. Em japonês, Rokudo no Tsuji. Segundo o budismo japonês, é um local que fica na fronteira do mundo material com o mundo espiritual, em que há o entroncamento de seis caminhos: inferno, mundo dos famintos, mundo das bestas, mundo das lutas, mundo dos homens e céu. Gokuraku. Lugar paradisíaco no mundo espiritual, onde vivem os Budas e seus seguidores, segundo o budismo japonês. Divina Comédia. É um poema de viés épico e teológico, escrito por Dante Alighieri, no século XIV, e dividido em três partes: Inferno, Purgatório e Paraíso. Compartilhe os ensinamentos de Meishu-sama.